Olá, boa tarde. Agora é lei. 140 cidades paulistas são consideradas de interesse turístico. Chegou a hora. Termina hoje o prazo para acertar as contas com o Leão do Imposto de Renda. Protesto e ato e manifestação contra o corte de investimentos na cultura. Reaberto depois de 10 anos o consulado da Hungria em São Paulo. Agora, no Jornal da Assembleia. Agora é lei. O governador Geraldo Alckmin sancionou o projeto que instituía municípios de interesse turístico no estado. Com isso, 140 municípios serão considerados de interesse turístico. Mas, para participar, os municípios precisam preencher alguns critérios, como demonstrar esse potencial turístico, ter o Conselho Municipal de Turismo, serviço médico emergencial, dentre outros. São Paulo foi o estado mais procurado pelos turistas brasileiros no ano de 2014. Ficou na frente até do Rio de Janeiro. De acordo com estimativas do Observatório de Turismo e Eventos, o Núcleo de Estudos e Pesquisas da São Paulo Turismo, a SP Tours, só no ano passado a cidade de São Paulo recebeu cerca de 15 milhões de visitantes e não foi contabilizado o período da Copa. O dólar disparou, o câmbio mudou. Então muita gente que é trabalhando, que saía do Brasil, agora vai fazer turismo interno, porque ficou muito caro você fazer turismo lá fora. E nós temos um grande potencial, né? Praias, hidrominerais, históricas, turísticas, religiosas, né? Hoje o turismo religioso, a cidade de Aparecida, tem 42 mil habitantes e recebeu ano passado 12 milhões de romeiros. O governador de São Paulo assinou a sanção do projeto de lei que aumenta o número de municípios turísticos no estado. Hoje, São Paulo tem 70 cidades turísticas. Com a nova lei, o estado passa para 140 municípios de interesse turístico. São Paulo é o grande fomentador do turismo do Brasil, é o maior receptador de turistas do Brasil. E temos aí várias cidades, centenas de cidades, com esse potencial. E São Paulo, sendo o único estado da federação que tem essa política de transferência de recursos para os municípios que são instâncias, nada mais justo do que contemplar esses pequenos municípios. O governo deve liberar, só neste ano, mais de 300 milhões de reais para estas novas instâncias. Um benefício que vai ajudar principalmente as pequenas cidades. É o caso de IEP, no Oeste Paulista, com pouco mais de 7 mil habitantes. Nós temos toda uma infraestrutura, nós só precisamos dessa sanção. Realmente vai trazer um grande benefício para a cidade, divulgar e rendas também. Principalmente o país está em crise e o turismo gera muita renda na cidade. São 3 milhões de empregos diretos e indiretos ligados ao turismo em mais de 56 setores da economia. Com a nova lei, a expectativa é de que esse número triplique. O presidente da Assembleia Legislativa foi cumprimentado pelos prefeitos pelo rápido trabalho na aprovação do projeto. Você tem 70 instâncias na primeira divisão e os municípios de interesse turístico na segunda divisão. E os outros municípios que não chegaram ainda a isso. Então, vai ter um sistema de acesso e descenso que vai possibilitar que os municípios fiquem estimulados, incrementem o turismo, gerem empregos, aumentem a arrecadação e estimulem a economia sem um grande investimento. Ontem, no plenário Juscelino Kubitschek, os deputados votaram o projeto de lei do Executivo que prevê a extinção da Superintendência de Trabalho Artesanal das Comunidades, a SUTACO. Mas não houve quórum suficiente para aprovação. O repórter Mauro Frisman, que está no plenário ao vivo, explica agora por quê. Boa tarde, Mauro. Olá, Sérgio Everton. Boa tarde a você. É isso mesmo, o projeto de lei foi a voto sim. Os parlamentares de oposição se revezaram na tribuna e marcaram posição contrária durante a discussão da matéria. E o projeto de lei não alcançou o quórum mínimo necessário para a deliberação. Obteve 44 votos favoráveis e 2 contrários, totalizando 46. O número mínimo para aprovação ou reprovação de projetos de lei simples aqui no plenário da Assembleia Legislativa é de 48 votos entre favoráveis e contrários. O projeto de lei que extingue a SUTACO foi enviado pelo governo do estado aqui para a Assembleia Legislativa no ano passado. A SUTACO é uma autarquia criada
criada em 1970, tem o objetivo de zelar pela preservação, pela promoção e pelo desenvolvimento do artesanato paulista. A nova votação desta matéria ficou para a terça-feira da semana que vem, dia 5 de maio. E o que acontece, Sérgio Everton? Ela passa a figurar como item 1 da ordem do dia, com status de votação adiada. E pelo fato de estar com votação adiada, enquanto ela não sair da frente, enquanto ela não for aprovada ou reprovada, nada mais pode ser votado durante a ordem do dia aqui no plenário da Assembleia Legislativa, o que significa, o que se chama a pauta trancada. Então a pauta tem que ser destrancada com a votação desse projeto na semana que vem. E para hoje, não há ainda a confirmação da realização do Colégio de Líderes, que é a reunião dos líderes das bancadas partidárias. A sessão ordinária começa, como habitualmente, a partir das 14h30, as duas primeiras horas da sessão reservadas aos pronunciamentos dos parlamentares sobre temas livres na tribuna, a partir das 16h30, a qualquer momento, a abertura da ordem do dia. Os trabalhos poderão ser acompanhados na página da Assembleia Legislativa na internet. Sérgio. Ok, Mauro, obrigado pelas suas informações. Uma audiência pública aqui na Assembleia debateu a redução de verbas na cultura no estado de São Paulo. Artistas, funcionários, profissionais que foram demitidos da Escola de Música Tom Jobim e alunos se uniram para pedir apoio aos deputados contra essa redução. Eles querem mais investimentos, além da reintegração dos demitidos. Uma frente parlamentar foi criada para analisar a crise. Carlos trabalhou na Escola de Música do Estado de São Paulo, Tom Jobim, durante 5 anos. Ele é um dos demitidos da instituição. O corte de verbas da secretaria fez com que a escola tivesse que enxugar gastos. Gente com 10 anos, com muito mais, entendeu? Pessoas da área de produção que estavam para se aposentar, às vésperas da aposentadoria, que foram cortadas. Então, isso, eu sou pai de 2 crianças deficientes, entendeu? E também isso não foi levado em consideração, né? A gente sempre se preocupa com a inclusão na sociedade, mas nesse momento não tem inclusão nenhuma, tem exclusão mesmo, né? Com um orçamento previsto de 946 milhões de reais, um dos menores entre as secretarias estaduais, a cultura está forçada a reduzir os gastos em 10%. 9 das 23 oficinas estaduais foram fechadas. Com essa realidade, representantes dos mais diversos segmentos estiveram na Assembleia Legislativa de São Paulo para pedir o apoio dos deputados. A gente vê que a cultura nunca teve muito investimento, agora estão tirando e nunca foi dito muito sobre isso. Ou melhor, foi, só que era sempre abafado, porque era um público pequeno. Agora a gente tem mais gente e isso agrega e faz com que talvez modifique alguma coisa. O pontapé inicial foi dado com a criação da Frente Parlamentar em Defesa da Cultura. A coordenação é da deputada Alessi Brandão, do PCdoB, e do deputado João Paulo Rilo, do PT. A ideia é manter e ampliar os projetos da secretaria. O aumento do orçamento para a cultura, que é muito pequeno, né? A luta para não ter cortes, para aumentar programas específicos, como PROAC Edital, que é um programa que é direto dinheiro direto para os organismos de cultura, para os grupos de música, de teatro, para as oficinas culturais. E ela atua na estrutura, ela defende a cultura. Na primeira reunião, além dos casos das demissões na escola de música, outros problemas da entidade foram debatidos. Entre eles, a redução do número de vagas e o cancelamento de bolsas de estudo. Nós estamos inconformados com essa situação, professores não podem ficar na rua, os alunos não podem ficar sem saber com quem eles vão estudar e ainda mais, os 200 alunos que foram aprovados no processo seletivo, eles têm o direito por lei de cursar esses cursos para os quais eles prestaram. Mas a discussão foi além. Vestidos de preto e com faixas em mãos, os manifestantes realizaram uma marcha em defesa da cultura. Um espetáculo de improviso pelas dependências da Assembleia. A classe dos músicos sempre foi desorganizada nesse sentido, a gente nunca teve muita voz e eu acho que esse é um momento que é histórico, né, pra gente. É muito importante a gente colocar a nossa voz, né, é estranho um músico que faz som, que canta e não é ouvida, né, e tem corte e não é justo, né, com a gente, com o nosso trabalho. No grande plenário, eles fizeram barulho. Os deputados se comprometeram a lutar pela causa e os primeiros passos já foram dados. Vamos acionar o Ministério Público Estadual, o Tribunal de Contas, vamos convocar o secretário de Cultura para que ele venha aqui depor e explicar esses cortes
e outras medidas ainda serão tomadas contra os cortes. Nós não vamos admitir aqui 25 demissões de professores e funcionários. Esses cortes estão impedindo que 400 alunos tenham acesso à educação musical no estado de São Paulo. Está marcada para hoje a reunião da Comissão de Transportes e Comunicações para definir os nomes do presidente e também do vice. A repórter Ana Kaline tem agora as informações ao vivo. Olá, Ana, boa tarde para você. Boa tarde, Sérgio. Exatamente, é o momento que vive, na verdade, todas as comissões. Esse momento de escolha de presidente e vice. No caso da Comissão de Transportes e Comunicações, 13 deputados podem concorrer a esses cargos, já que são integrantes efetivos da comissão. Por enquanto, quem comanda esse trabalho de eleição, quem vai comandar essa eleição, é o deputado Campos Machado, do PTB, que é o integrante mais velho. Isso dentro do regulamento da casa. E vão poder, concorrer a esses cargos os deputados Orlando Morando, Roberto Engler e Roberto Massafera, que são do PSDB, Alencar Santana e Luiz Fernando, do PT, Aldo Demarque e Rogério Nogueira, do Democratas, Chico Sardelli e Marcos Neves, do PV, Itamar Borges, do PMDB, Roberto Moraes, do PPS, Ricardo Madalena, do PR, e o próprio Campos Machado, do PTB. Essa reunião está marcada para as 15h30 no plenário Tiradentes, aqui na Assembleia de São Paulo, e todos podem acompanhar essa eleição em tempo real pelo nosso portal. Sérgio. Ok, Ana. Vou saber agora da previsão do tempo. São Paulo parcialmente nublada nesta quinta-feira, véspera de feriado. A máxima chega a 21 graus. Em Campinas, o sol está entre nuvens. A máxima de 22 graus. Em São José dos Campos, tempo fechado, máxima de 21 graus. Em Sorocaba, o céu também fica encoberto. A máxima chega aos 22 graus. E em Ribeirão Preto, tempo nublado e faz calor. A máxima chega aos 25 graus. Você vai vir a seguir. A Assembleia recebe alunos de direito da PUC de São Paulo. Eles vieram conhecer o funcionamento do Parlamento Paulista. Os detalhes você tem depois do intervalo. Até já.
Repórter Jeremias Gomes tem agora as informações ao vivo sobre a audiência pública marcada para hoje, aqui na Assembleia, que vai discutir os projetos de lei que prevêem a extinção do Centro de Estudos e Pesquisas de Administração Municipal, o CEPAM, e também da Fundação do Desenvolvimento Administrativo, a FUNDAP. Olá, Jeremias, boa tarde. Boa tarde, Sérgio. Boa tarde a você que nos acompanha. Essa audiência pública é um pedido do presidente da Assembleia Legislativa, deputado Fernando Capez, do PSDB, para discutir estes dois PLs, projetos de lei, que são de autoria do governo do Estado. O PL 38, de 2015, requer a extinção da Fundação Prefeito Faria Lima, Centro de Estudos e Pesquisas de Administração Municipal, a CEPAM, né, a Fundação CEPAM, que é uma fundação do governo do Estado, mas que presta serviço aos municípios. E também o 39 de 2015, que requer a extinção da Fundação do Desenvolvimento Administrativo, que é a FUNDAP, que, entre outros objetivos, presta consultoria de recursos humanos ao governo do Estado. Está prevista para esta audiência pública a presença dos representantes da CEPAM e da FUNDAP, e também do presidente da Casa e do deputado Carlos Néder, do PT, que preside a Frente Parlamentar em Defesa dos Institutos e das Fundações Públicas do Estado de São Paulo. A previsão é que comece às 15h aqui no Auditório Franco Montoro. Você pode acompanhar pelo portal da Assembleia Legislativa. Sérgio. Ok, Jeremias. Alunos do curso de Direito da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo visitaram o Parlamento Paulista. Para os alunos, a visita à Assembleia ajuda a entender algumas práticas de políticas dentro do processo democrático. Alunos do curso de Direito da PUC São Paulo visitam a Assembleia Legislativa. Eles querem mudança, sabem o caminho. A gente acha que a gente não tem poder de poder mover e assim direcionar uma lei, mas a gente tem. Com 18 anos você já pode ser candidato a vereador, com 21 anos você já pode ser até prefeito da sua cidade. Caroline e Vitor são alunos do curso de Direito da PUC, Pontifícia Universidade de São Paulo. Para eles, a visita ao Parlamento Paulista significa mais do que entender a prática legislativa. A gente sentir que a gente pode realmente participar e que a gente tem esse espaço, porque eu acho que as pessoas não percebem que a gente, como povo, a gente tem uma voz também. Os alunos da PUC São Paulo vieram ao Parlamento Paulista convidados por Helga Klug. A professora de Fundamentos do Direito Público acredita que a prática política ajuda a compreender o processo democrático. Neste momento, tomando conhecimento de todo o processo democrático do país através de teorias que, com esta visita, se tornam práticas, porque eles percebem o que significa democracia, o que significa um Estado de Direito, o que significa soberania, o que significa autonomia, que são esses os pontos que eles estudam neste momento. O grupo foi recebido pela deputada Célia Leão, do PSDB. Ela ressaltou a responsabilidade de estudantes e parlamentares para promover o conhecimento jurídico e político e mudanças sociais. Nós, deputados de todos os partidos, de todos os segmentos, de todos os temas, quando recebemos alunos, principalmente de uma faculdade, principalmente de direito, temos ainda um dever maior de mostrar a eles, na prática, o que significa o legislativo. Porque daqui de dentro é que saem as leis que eles estão estudando, vão estudar e vão colocar em prática depois, seja como advogado, seja como promotor, seja como juiz, como desembargador. Eles vão estar aplicando a lei na prática, no dia a dia, para a sociedade brasileira. Além da alegria de receber estudante, além da alegria de receber um grupo tão espontâneo que quer conhecer, porque o que falta no país, o que falta no mundo é informação. Quem tem informação tem poder. Pode manusear essa informação para o bem, pode fazer a diferença na sociedade. Você não pode perder o Arena Livre desta segunda-feira, a presença de Berenice Gianella, que é presidente da Fundação Casa em São Paulo. Nós vamos falar sobre a redução da maioridade penal, entre outros assuntos. Comigo na bancada, o deputado João Paulo Rilo, do PT, e o deputado Raul Marcelo, do PSOL. Arena Livre, segunda-feira, às 21h, eu espero você. Saber agora como fica o tempo hoje à tarde em mais cidades do interior e também do litoral do estado. Em Santos, tempo parcialmente nublado, a máxima é de 23 graus. Em São José do Rio Preto, o sol aparece entre muitas nuvens, os termômetros chegam a 25 graus. Em Mogi das Cruzes, tempo encoberto, máxima também
de 24 graus. E em Piracicaba, o sol aparece entre nuvens. Faz calor, a máxima prevista chega aos 25 graus. A seguir, reaberto depois de 10 anos o consulado da Hungria em São Paulo. Voltamos já. Hoje é o último dia de acertar as contas com o Leão do Imposto de Renda. Segundo a Receita Federal, foram entregues até às 10 da manhã de hoje 25.101.704 declarações. O repórter Jeremias Gomes tem mais informações. Sérgio, a Receita Federal recebe as declarações até às 23 horas e 59 minutos desta quinta-feira. Depois disso, o contribuinte pode pagar uma multa de R$ 154,74. Mas essa multa pode chegar até 20% do imposto devido. É bom lembrar que quem deixou para a última hora pode enfrentar problemas no sistema da Receita. Os especialistas recomendam que os contribuintes mandem a declaração do jeito que conseguir. Isso porque mesmo fora do prazo existe a opção de fazer uma declaração retificadora para evitar cair na malha fina da Receita. Devem acertar as contas com o Leão do Imposto de Renda quem teve rendimentos tributáveis superiores a R$ 26.816,55 em 2014. E também devem declarar os contribuintes que receberam rendimentos isentos, não tributáveis ou tributados, exclusivamente na fonte cuja soma tenha sido superior a R$ 40.000 no ano passado. É com você, Sérgio. Depois de 10 anos fechado, o consulado da Hungria foi reaberto aqui em São Paulo. O país europeu tem cerca de 10 milhões de habitantes. Metade vive fora do país e São Paulo acolhe a maior comunidade húngara no Brasil. São cerca de 100 mil pessoas. Do leste europeu para São Paulo. Foi da Hungria que Dona Carlota veio ainda jovem, aos 23 anos. Recém-casada, ela e o marido fugiram da crise que o país enfrentava. Deixou a família para trás? Família, todo mundo. A gente fugiu. Sem lenço, sem documento. Quem entra no restaurante dela e da filha, logo dá de cara com uma vitrine cheia de doces húngaros. Foi assim que ela começou a vida em São Paulo. Eu sei fazer doce sem casa.
para os amigos e família. A filha, que já nasceu no Brasil, conserva os hábitos do país que leva no coração. A gente, tendo um pouco de conhecimento da língua, a gente consegue ter muito mais contato com a cultura, com a civilização húngara, desde música, a pintura, a danças folclóricas, a dança clássica. Influenciada pela mãe, seguiu a paixão pela culinária. Hoje, as duas servem as delícias da terra natal. E os clientes mais assíduos não são os húngaros, não, mas sim os paulistanos. É divino, o melhor strudel que tem na cidade. E todos os outros, assim, a gente fica sem saber qual escolher. Depois de toda essa conversa, é claro que eu fiquei com muita vontade de experimentar esses doces maravilhosos. Tem. E a dona Carlota e a filha dela, Esther, puseram alguns pedacinhos, né? Pedacinhos pra gente provar. E aí eu queria saber, desses aqui, primeiro, qual que é o seu preferido, hein, dona Carlota? É o strudel de maçã. E o seu, Esther? Stephanie. Qual que sai mais desses? Dobos, o Rigo e o creme de ricota com raspas de limão. Esse é mais levinho. Menos doce do que, mas muito gostoso também. Muito bom, adorei. O bom relacionamento entre os húngaros e os brasileiros vai muito além da relação interpessoal. Depois de 10 anos, foi reaberto o consulado da Hungria em São Paulo, o que reforça a aliança entre os dois países. O fato de nós termos representantes da Hungria aqui no Brasil torna tudo muito mais fácil, desde a obtenção então do passaporte, como manter contatos culturais, científicos, sociais com a Hungria, não é? Sának messze nem volt egyedüli oka az itt élő magyarság. Emellett legalább ennyire fontos volt az, hogy Magyarország és Brazília gazdasági társadalmi kapcsolatait erősítsük. Além de estreitar laços comerciais, o consulado traz uma certa proximidade com o país de origem aos quase 100 mil húngaros e descendentes que hoje moram no estado de São Paulo. Algumas parcerias com a cultura e a educação húngara também, são estudantes, cerca de 2 mil estudantes que fazem um intercâmbio com a comunidade húngara também, isso é muito bom para São Paulo, abrir fronteiras. Um sentimento que dona Carlota já traz no coração. Então, a maioria da vida é aqui mesmo, a minha vida já é aqui. O que a senhora mais gosta aqui do Brasil? Eu gosto do povo. Bom, o Jornal da Assembleia desta quinta-feira termina aqui. Lembrando a você que a partir das 14h30, a TV Assembleia transmite ao vivo os trabalhos parlamentares no plenário de Jerônimo Kubitschek. E você também pode acompanhar online pelo portal da Assembleia no www.al.sp.gov.br. O Jornal da Assembleia volta amanhã. Para você, uma ótima tarde.